Nesta festa, nesta animação, acima de tudo. No sábado podem todos ir comer bolo de rei, vocês têm boa forma física, portanto, eu aqui com um bom espírito e queria de facto, por do coração, dar-vos esta nota de agradecimento. Eu sou de vós, por aquilo que vocês fizeram aqui, isto mostra que vocês estão muito, muito à frente. É ou não?
muito a dizer, também agradecimento às Zeiras Santos e eu pedi à Paula, se a pessoa dela é o mestre, que me assim, tipo, ao pé de mim. Onde é que está o mestre? Deixá-los esta nota, vamos ter aqui, vão ter que fazer muitos exercícios. E vamos ter aqui muitas. Tem que continuar com este exercício físico, vamos ter muitas atividades agora em dezembro. Também é muito bom rei, muitos melhores que passava na mão, mas vamos fazer todos aqui em forma. Por isso, estão já a dizer todos convidados para o próximo sábado. O próximo sábado, lá embaixo na junta, vamos ter a entrega das bolsas de mérito aos nossos jovens, aos alunos que se destacaram na educação, na juventude, depois vamos ter um bom rei, depois temos ali um bocadinho de Natal ecológico e depois vamos ter também a iluminação das luzes de Natal. Mas antes, temos aqui também o lançamento do livro e a viagem do Nicolau, às três. Vem aqui ao lançamento do livro, vão lá abaixo, com um bom rei para os fios ovos extraordinários e na segunda-feira vêm todos fazer ginástica. Ginástica, vem a dançar, a professora também vem a cantar. Obrigado a todos, um santo e feliz Natal e parabéns. Estão todos em forma. Olha o meu dia.